Ai, meu povo, olha a chuva. Olha aí a chuva, gente, olha. A chuva. Que hora é essa, Marco? Olha, ó. A avenção dos meninos aqui, ó. Fez fogo, passar milho. Ué, parece que a chuva fez aí. Olha. O agora tá pegando mais. Tá, olha. Tá ventando aí. É o vento. É porque tava Ei, parado o vento. Olha. o vento tá abanando o gás. Ô, Glória. Tá eu aqui olhando o foguinho, ó. Bota esse rolão que tá aí no teu pé aí, ó, pra dentro, põe ele pra dentro. Sim, Olha. olha aí. Gente, tudo isso passar um milho. Eu já botei pra cozinhar. Tá chovendo ainda. Tá vendo? Aí, gente, ó. Vocês estão vendo ó, a fogueirinha ali, ó. Passar um milhinho. Eita, Glória, o ovo tá ali com a sombrinha. Olha, eu tô filmando tu, vai sair no YouTube. Gente, a chuvinha maravilhosa. E tá estiando. Só foi só uma chuvinha pra molhar o sertão. E o milho tá cozinhando ali no fogão. E aqui a gente vai assar. Quando a chuva passar, né? Aqui, ó, os milhinhos. Olha, os milhinhos aqui, ó. Ó, tá vendo, gente? O milhinho que o amigo da gente trouxe pra comer um milhinho assado. É porque São João é amanhã. E já tá fazendo agora, assando milho. Aqui, ó. A panela tá todo vapor aí, ó. O milhinho, o cheirinho do milho. É isso aí, pessoal. Se inscreve no canal, esquece do like e ativa o sininho. É isso aí. E a chuva tá passando e tá aí clareando, olha. E olha a fogueirinha. A fogueirinha pegou, gente. Olha aí, ó. Eita, coisa boa. A gente estamos aqui no escuro porque só a lâmpada do poste tá clareando. Milho assado. Olha, um milhinho assado aí, ó. Foi ele que trouxe, ó. Tá vendo? Tá lindo, dá pra ver muita cara dele não, mas porque tá debaixo. Aí aqui tá... Ainda tem mais milho aqui, gente, olha. Olha pra aí, ó. Tem milho, mas tá no escuro aqui, dá pra ver direito, não. Não é assim mesmo. Já era, pô. É. Aí, Satu. Toma, guarda lá. Satu, que já era. Toma. Olha. Já guardar meu guarda-chuva novinho, folha, meu Deus. Ó aqui, ó. Aí, dá pra ver agora. A fogueira de São João. Meu menino, gente, olha, limpou. Já já a estrelinha aparece. Vou botar aqui pra secar, né? Que eu não vou guardar ele assim. Eita, Glória.